como fazer uma fogueira. Gente, então deixa o like, se inscreva. Peraí. Pronto, gente. Agora você cava um buraco. Coloca o projetor. Ó, depois de colocar o projetor, coloca esse negócio aqui. Tá tentando gostosa, né? Peraí. Saiu esse negócio. Peraí. Pedro! Recomeçou, gente. Aí se faz. Sei lá, tampa. Vocês viram? Aí depois vocês fazem o seguinte, ó. Vocês peguem esse balde de água aí. Viu? É fácil, gente. Gente, bem que entenderam. Eu fazer eu vou comentar. E peraí. Tchau, né? Deixa o like, se inscreva e ative todas as notificações do sininho. Pedro! Tchau, pera! E tchau!